E aí galera, aqui é o Johan novamente com mais um vídeo de King of Fighters Ultimate Match Online. E como prometido, saiu um novo suporte, e se tem um novo suporte, tem um novo vídeo. Se é vídeo analisando o suporte, ele chega primeiro, como outros tantos, se você é membro do canal. Então valeu mesmo, todo mundo que é membro, valeu a força que vocês dão, espero estar retribuindo aí. E se você ainda não é membro e está vendo esse vídeo posteriormente, considere se tornar membro, assim você recebe conteúdos exclusivos ou antecipados. Além de fazer parte aí do WhatsApp, enfim, ficar ligado em tudo que está acontecendo no jogo. Tem um canal direto aí com a galera e comigo também. Mas não tem como se tornar membro? Não tem problema, você provavelmente está vendo esse vídeo mesmo assim, né? E pelo menos dá essa força aí, deixa o like se gosta do conteúdo. Se ainda não é inscrito, pô, tá? Aí sim tu tá mancando, hein, meu? Pô, deixa aí. Clica aí no botão se inscrever. Fica ligado no que tá acontecendo no jogo. Ativa o sininho, assim a gente notifica, né? O YouTube, na verdade, notifica toda vez que um vídeo novo sair. E vocês ajudam bastante o canal mesmo assim. Beleza? Então, sem mais delongas, vamos pra mais essa análise de suporte juntos. Vem comigo. Beleza, então vamos lá, começando aqui com o nível 1, né? Logo que você abre esse personagem, o que que acontece? Abre o suporte, claro. Vai aumentar, sempre que ele usar o suporte, vai aumentar o dano e o ataque dele próprio em 25%. Ele vai atacar um único inimigo e vai adicionar chamas negras. Chamas negras mortais! Ao alvo, né? Vai adicionar essas chamas ao alvo. E o que que faz essa, o que fazem essas chamas, né? O que faz esse efeito? Vai dar dano no personagem de 10% do máximo HP desse personagem, que é bem interessante. Mas basicamente é isso, e já é, como outros API 15, o suficiente para ele entrar em campo, mas no caso a partir do terceiro turno. Beleza, aí 50 frags later, né? 50 fragmentos depois, ou mais conhecido como nível 2 ou verde, um dos efeitos mais importantes, se não o mais importante, e que justifica até este personagem, e que muita gente tem, inclusive em servidores fora, como suporte. Por quê? Porque no verde ele já vai aumentar o dano de ults de personagens de fogo. E esse daqui eu acredito que até o Billy, tá? Porque o Billy, o ult dele é considerado de fogo, né? Não o personagem, mas o ult. Então acho que até o Billy vai ser contemplado com um aumento de dano de 40%. Ou seja, gente, vai aumentar o ult de personagem de fogo, de novo incluindo o Billy, talvez em 40%, quase metade. É muito bom. E quais são os personagens que podem, outros de fogo interessantes aí, né? Pro que estão aí no meta. O Demon Saik, o Chris chegando aí. Quem mais que eu posso estar esquecendo? Ah, o Verse, né? O K ainda tá aí, né? Já tá saindo, mas o K, o Verse. Então, só se você pensar assim, mesmo que você não tenha um time de fogo, tá? Porque ele é excelente, claro, para quem tá pensando em fazer um Fire Team. Mas para quem não vai fazer, mesmo que você não vá fazer, pelo menos ali o Demon sair, que vai ficar bastante tempo no time. Se você pensa em pegar o Chris, deve pegar o Chris, eu vou pegar, eu acho que é uma boa aquisição. Aí, também o do Chris. Então, pelo menos esses dois. Depois, a Mai, que também é excelente personagem de DPS. Então, entendeu? Já balança, né? Mas, além disso, no verde também vai aumentar o dano dele, a resistência, damage breast rate dele, também em 25%. Então, que é bom, claro, mas o grande negócio é aumentar o ult de personagens de fogo. Se você tiver ele azul, aí o Dark Flame, a chama negra, né, o debuff que ele coloca, vai diminuir ataque e defesa do alvo, que ele colocar, lembra que é só um que ele acerta e tal, naquele alvo, vai diminuir ataque e defesa daquele alvo em 30%. Aí no purple, né, no roxo, no nível roxo aí, ele vai
quando ele der o ult lá como suporte, ele vai dar um dano adicional de, equivalente a 12% do HP máximo do alvo, ou seja, dano equivalente a HP, que é muito legal. Mas além disso, vai restaurar 12% do HP de quem tiver menos HP no seu time. Então, de novo, a preocupação de ter esses personagens com algum tipo de mecanismo de cura para ajudar o seu time. No nível laranja, ele vai passar a poder entrar em campo desde o primeiro turno e também vai aumentar em 25% a restauração de rage de quem quer que seja que deu trigger nele, né? Quem que disparou esse suporte. E o último nível, o vermelho, um outro efeito interessante, que basicamente vai fazer com que ele troque o ult dele com o ult Kazumi, que ele vira o capetão lá, o capiroto, e vai aumentar o dano da skill dele em 40%. Ele vai dar preferência para atacar um DPS do inimigo, obviamente. Ele vai aumentar o ataque dele no mesmo valor que ele tem a defesa, então ele vai pegar o valor que ele tem em defesa e aumentar o ataque dele proporcionalmente. Vai tirar o buff, algum buff que tiver, algum status positivo que tiver nesse alvo, e vai transferir para o personagem que disparou, né, que ativou esse suporte. Além de fazer com que, se tiver algum debuff, algum status negativo em quem acionou o suporte, né, eles chamam aqui de invocador, que é o aliado do seu lado, né, um dos seus personagens que disparou o suporte. Se ele tiver qualquer status negativo, o Saiki vai pegar esse status negativo, tirar dele e colocar no alvo que ele acertar. Então ele transfere coisas boas do alvo para o seu personagem e pega o que tiver de ruim do seu personagem e joga nesse alvo. Por isso que eu falei que é outro efeito interessante, mas sem dúvida o que justifica pegar esse personagem, você já consegue mesmo que você esteja no green. Mesmo que ele seja apenas nível verde. Então é isso que faz também com que muita gente decida investir no Saik. Porque para você ter o melhor dele, claro, é sempre melhor você colocar no vermelho. Mas para você ter o que ele faz de melhor, o investimento não é tão alto. Entenderam? Então tá aí. E é isso aí, galera. O que vocês acharam do Saik como suporte? Curtiram? Esse negócio de aumentar 40%... o valor do ult é bem legal, hein, meu? Você tem o Demon Sai que já tem um ult super forte, mas o Chris, meu Chris do Taiwan, tirando 54 milhões sem suporte. Imagina, pô, mais 40% aí, meu. Imagina o estrago. Você tem Demon Sai, que você tem Chris, você tem Mai. Também o Tano pra 50 milhões também. Imagina isso aí. Dá uma balançada. Dá ou não dá? É, eu tô ligado. Então ele é um personagem muito interessante, mesmo de novo, pra quem não tá querendo fazer time de fogo. Pra quem tá querendo, é essencial, não preciso nem dizer. Né? Mas mesmo pra quem não tá focando em time de fogo, se tá pensando em pegar algum desses personagens que eu falei, ou mais de um, né, dois ou três personagens, já balança aí, já vale a pena considerar. Beleza? Então é isso. De novo, espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Um abraço e até a próxima.